Por falar em enganar trouxa, ou não enganar trouxa, uma operação do Ministério Público Estadual, através da promotoria de Porto da Folha e do GAECO, e que contou com o apoio da Polícia Federal, aconteceu na manhã de hoje no sertão do estado e na região centro-sul, viu? Viaturas com agentes da Polícia Federal cumpriram mandados de busca e apreensão na sede do município de Porto da Folha e no povoado Ilha do Ouro. As informações são de que dois servidores públicos que trabalharam no Fórum da Cidade no período de janeiro de 2015 a dezembro de 2016 forneciam informações privilegiadas a um tal advogado bastante conhecido na cidade e que este, por sua vez, utilizava para aplicar fraudes na Previdência. É mole ou quer mais? Os agentes da Polícia Federal também estiveram na cidade de Boquim. Olha, é impressionante, né? É esquema no Instituto de Identificação, é esquema no Detran, é esquema no Fórum. Rapaz, o negócio tá feio. Segura a carteira aí, meu povo. Segura a carteira aí, porque tá difícil, viu?